Já que a gente brigou por causa do arroz, brigou por causa do queijo, porque você anda muito ranzinza. Eu não tô ranzinza. Essas férias, então... Mas é que não tem férias, é só isso. Então, eu vou te... Você sabe qual é a diferença entre conhecimento e sabedoria? Não sei. Você acha que é a mesma coisa, né? Eu acho que é igual mesmo. Não, aquele cara conhece muito. Não, aquele cara é sabedoria, não é? Diz que dois discípulos procuraram um mestre da sabedoria pra saber a diferença entre conhecimento e sabedoria. Aí o mestre diz assim, amanhã... Mestre é sempre assim, né? Primeiro conta uma história para depois explicar o que, que é, né? Mas a história é boa. Ele falou, amanhã vocês coloquem dentro dos sapatos de vocês 20 grãos de feijão. Tá. 10 em cada pé. Muito bem. E subam em seguida o morro que fica aqui perto da aldeia. Que isso? Mas vá e vão até o ponto mais alto, com os grãos dentro dos sapatos. Nossa! No dia seguinte, os jovens começaram a subir o monte. Não. E foram indo. Um deles, coitado, mas o que ele padecia, que o que isso? Doía. Imagina você colocar 10 grãos de feijão dentro da meia de cada sapato, que né? Que isso? Os pés do cara estavam doloridos, ele reclamava muito. E o outro, do lado, estava subindo a montanha como se nada tivesse acontecendo. Ah, você está brincando. Numa boa, assim. Quando chegaram lá, um acabado, né? Nossa, o outro com a dor. E o outro todo sorridente, né? Então, o que mais sofreu durante a subida? Perguntou, mas rapaz, como é que você conseguiu realizar isso? O mestre falou pra mim, isso aqui foi uma tortura do inferno, né? Ele falou, ah, meu amigo, é que ontem à noite, depois do que o mestre falou, eu cozinhei o feijão. Inteligente, muito ele, bom. Né? Então, se você pensar bem, é comum a gente confundir conhecimento e sabedoria. Mas são coisas bem distintas. O conhecimento é a soma das informações que acumulamos e que chamamos de cultura. Então, na biblioteca, a gente se torna culto, né? Conforme a vida vai passando, você vai aprendendo um monte de coisa. Mas para ser sábio, é preciso viver, experimentar, ousar, ponderar, amar, respeitar, ver, ouvir a própria vida, a natureza, as outras pessoas. Fazer isso é o mesmo que iniciar uma viagem e se encantar com a estrada a ponto de se esquecer para onde você está indo. De esquecer dos feijões que fazem os pés doerem. Então, isso é sabedoria. Eu estou sugerindo que hoje a gente cozinhe feijão. Vamos? Vamos cozinhar feijão, fechou. Tá? Lindo. No véspera do feriado? Não combina com esse lombo aí, um feijãozinho. Um lombo maravilhoso? Tô vamos nessa. Cozinhar o feijão. Vamos? Depois vamos para Bahia comer um acarajé. Cozinhar os nossos problemas? É. Não? É bom, né? É bom. Fica com Deus. Até amanhã. Valeu, até amanhã. Boas férias, tá?